Olá, pessoal! Olá, pessoal! Pensou que tava sozinho, né? O desafio de hoje é instalar um chuveiro da Hydra. Será que a gente consegue em menos de um minuto? É claro que a gente consegue, né? Porque aqui é... Pá! Pô! Vamos lá, começa desligando o disjuntor do chuveiro. E em seguida vamos passar veia da rosca no nipple ou engate fácil. Para saber o disjuntor adequado para a potência de seu chuveiro, é só verificar a tabela aí na tela. Vejam só, o outro lado do engate vai se encaixar perfeitamente no chuveiro quando estiver lá na parede. Mas antes, vamos fazer uma simulação para que vocês entendam. O chuveiro entra de lado e depois que encaixar, você vira. Fácil, né? Agora é na prática. Rosquei o engate com uma das chaves descritas. Não esqueça, as abas precisam estar na vertical e com 5 mm de folga da parede para facilitar o encaixe do chuveiro. Para conectá-lo, repita o que fizemos na simulação. Para fazer a conexão elétrica, é simples. Vou identificar os fios. Agora, vamos conectar a resistência. As imagens foram capturadas de vários ângulos para facilitar o seu entendimento sobre a posição correta da resistência. Note que depois de encaixada ela fica meia torta, é assim mesmo, viu? E como de costume, instala a mangueirinha sempre com o chuveiro desmontado. A baby ducha, como diz no manual, encaixou muito fácil. E para encaixar o espalhador, um pouco de atenção que dá tudo certo, pois ele só encaixa virado para a esquerda. Empurre e volte para a posição normal. Em seguida, ligue o chuveiro por um minuto para fazer o teste de vazamento. Enquanto isso, encaixe os acessórios nos locais indicados, religue o disjuntor, faça o teste de temperatura e pronto! Agora é só curtir a sua ducha Hydra Ótima! Atenção! Não importa se você é inscrito ou não, curioso ou visitante, não esqueça de deixar o seu like. Se esse vídeo ajudou de alguma forma, compartilhe aí nas redes sociais. Se inscreva no canal e ative as notificações para ser avisado sobre os próximos vídeos. E para quem gosta de explosões no vídeo, vai uma última aí, ó. Bum! Tchau!